exciting and new. I'm aboard, but NASA's expecting you. Oh, dance, life's sweetest reward. Let it flow, it flows back to you. Ladies and gentlemen, welcome aboard the Dance Academy Cruiser with Commander Vanessa Silva. She will give you lots of glamour and entertainment and the wonders of the seven seas. It's Vanessa Silva Academy Cruiser. And dance won't hurt anymore. It's an open smile on a friendly shore. Bem-vindos a bordo do navio cruzeiro Academia de Dança Vanessa Silva, coreógrafa e oficial de dia. Durante 2 horas irá percorrer o mundo a bordo deste imponente e magnífico navio com 315 metros de comprimento e 43 metros de largura. Tem capacidade para 5.686 pessoas, 20 bares e 10 restaurantes ao vosso dispor. O entretenimento a bordo reserva oportunidades únicas com excelentes espetáculos no nosso salão Broadway. Desejamos a todos uma excelente viagem na companhia da nossa tripulação e comandante Vanessa Silva. Os teus egrégios avós.